Senhoras e senhores, bom dia, sejam bem-vindos. Prazer imenso receber a todos aqui no auditório o senador Sérgio Guerra, da nossa Assembleia Legislativa do Estado de Pernambuco. Já convidamos a todos para darmos início ao seminário alusivo aos 200 anos da Constituição do Império do Brasil. Para darmos continuidade a este evento, vamos convidar as autoridades que estarão formando a mesa dos trabalhos deste seminário. Iniciamos convidando o excelentíssimo senhor deputado João de Nadege, neste ato representando o excelentíssimo senhor deputado Álvaro Porto, presidente deste Poder Legislativo. Convidamos o senhor José Humberto Cavalcante, superintendente da Escola do Legislativo, também ex-parlamentar deste poder. Convidamos o senhor José Ayrton Paes, superintendente de preservação do patrimônio histórico do Legislativo. Senhor professor doutor Marcelo Kasseb. Senhor professor doutor George Cabral de Souza. Senhor historiador Augusto Lira, membro da Superintendência de Preservação do Patrimônio Histórico do Legislativo. Professora doutora senhora Marília de Azambuja Ribeiro Maciel, UFPE. Convidamos também, com muita alegria, excelentíssima senhora desembargadora Margarida Cantarelli, presidente do Instituto Arqueológico, Histórico e Geográfico Pernambucano, palestrante deste seminário. De forma muito honrosa também já registramos a presença do senhor Carlos André Silva de Moura, diretor de comunicação, neste ato representando a senhora magnífica reitora Maria do Socorro de Mendonça. Queremos também registrar com muita alegria a presença do senhor Isaltino Nascimento, superintendente-geral deste Poder Legislativo, também ex-parlamentar deste poder. Com muita alegria também apresentamos o senhor Douglas Moreno, ouvidor-geral desta Casa Legislativa, e a senhora Helena Alencar, superintendente de comunicação deste Poder Legislativo. Anunciamos a palavra do excelentíssimo senhor deputado João Nadege para fazer a abertura deste seminário. Bom dia a todos e a todas. É um prazer enorme, a Casa de Joaquim Nabuco, receber nosso auditório cheio para um dia tão importante como hoje. Quero saudar todas as mulheres, em nome da doutora Margarida, que é o qual tive a alegria de poder ser seu aluno de Direito de Relações Internacionais na Faculdade de Direito de Olinda. Aí, todos os homens, quero saudar, em nome do meu amigo Giba, que é o superintendente do IFAM em Pernambuco. Então, é uma grande honra para a Assembleia Legislativa de Pernambuco receber tantos nomes notáveis para debater a primeira Constituição do Brasil. O seminário 200 anos da Constituição do Império, dimensões jurídicas, políticas e históricas. É uma oportunidade de se refletir sobre o árduo processo de construção do país como nação democrática. Imposição do imperador Dom Pedro I, a Carta de 1824 fez do Brasil uma monarquia constitucional hereditária, inspirada no liberalismo conservador e assegurou amplos poderes ao monarca. Com a maior vigência entre todas as constituições, esta carta regeu o país durante 65 anos, estabelecendo os poderes legislativo, executivo e judiciário. Mas não só, criou também o poder moderador, exclusivo do imperador e com força para suplantar os demais poderes. Embora tenha instituído uma série de direitos individuais e criado o Supremo Tribunal de Justiça, que originou o Supremo Tribunal Federal, o STF, a carta estabeleceu que apenas os homens livres podiam votar e permitiu o fortalecimento da escravidão. Com isso, levou o Brasil a ser um dos últimos países do mundo a abolir a escravatura, o que acabou ocorrendo apenas em 1888, com a Lei Áurea.
Estes aspectos, dentre outros, poderão ser discutidos no dia de hoje, enfatizando como o autoritarismo da coroa brasileira impactaram a política e a formação da sociedade brasileira. Quero parabenizar a todos, a Superintendência de Preservação do Patrimônio Histórico do Legislativo, da ALEP, pela bela iniciativa de promover o seminário. Cumprimentando o superintendente Ayrton Paes, estendendo minha congratulação a todos os que fazem a superintendência. Muito obrigado a todos os inscritos, à desembargadora Margarida e aos professores Jorge Cabral, Marcelo Casseb, Marcos Cabral. Que os debates sejam ricos e produtivos. Sejam todos bem-vindos. Bom dia e bom trabalho a todos. Neste momento, pedimos a atenção de todos. Nós já vamos à primeira palestra deste seminário. Convidamos, de forma muito honrosa, a excelentíssima senhora desembargadora emérita do Tribunal Regional Federal da 5ª Região, membro da Academia Pernambucana de Letras e presidente do Instituto Arqueológico, Histórico e Geográfico Pernambucano. Convidamos, com muita honra, excelentíssima senhora doutora Margarida Cantarelli, para proferir sua palestra. Meus cumprimentos a todas e todos aqui presentes. Cumprimento a mesa, na pessoa do deputado João de Nadege, meu ex-aluno, colega de minha filha da Faculdade de Direito. Foi um reencontro muito afetivo e sentimental. Cumprimento a todos da mesa e fico feliz de encontrar essa plateia, esse auditório repleto de pessoas que respeitam, que têm um compromisso com a história e, sobretudo, de amor a Pernambuco. Inicialmente, gostaria de parabenizar a ALEP, na pessoa dos deputados aqui presentes e coordenadores de departamentos, pela promoção deste seminário. Ao tempo em que agradeço o convite para participar de importante momento de celebração e memória. Não poderia também deixar de expressar os sinceros agradecimentos pela medalha concedida ao Instituto Arqueológico, Histórico e Geográfico Pernambucano, guardião da nossa história, e que tenho a honra de ora presidi-lo. Neste ano de 2024, há dois fatos históricos a celebrar, e em ambos exaltar a pernambucanidade nas suas mais profundas e fortes raízes: os 370 anos da Restauração Pernambucana, de 1654, e os 200 anos da Confederação, de 1824. No primeiro relevante fato histórico, tropas lusos brasileiras, e no brasileiro ressalte-se a participação pernambucana, conseguiram expulsar definitivamente os invasores que há 30 anos ocupavam o Nordeste a serviço da Companhia das Índias Ocidentais a partir do Recife. Muitos combates ocorreram durante os anos da Guerra de Expulsão. Cada um teve importância circunstancial, e as pessoas de Vitória aqui presentes eu cumprimento pela Tabocas. Sem medirmos o grau de relevância, até as duas batalhas dos Guararapes, que se tornaram símbolos, síntese da vitória. A Restauração Pernambucana, que foi alcançada com a assinatura da rendição,
a entrega das chaves do Recife e a retirada do invasor. E assim, como está na nossa memória, a vitória. O segundo fato, razão deste seminário, é o bicentenário da Confederação do Equador e aqui está 200 anos da Constituição do Império, dimensões políticas, jurídicas, históricas, fatos que se entrelaçam. Movimento, a Confederação do Equador, sufocado pelas tropas da coroa, portanto, um movimento derrotado. Tem como símbolo síntese a condenação e execução do Frei Joaquim do Amor Divino Caneca, ou simplesmente Frei Caneca, em janeiro de 1825. Celebrar a vitória é humanamente compreensível. Todos os povos o fazem. Mas celebrar um movimento em que fomos derrotados, a princípio, parece contraditório, estranho. Mas não é. Por que e para que celebramos a Confederação do Equador? Foi um movimento deflagrado a partir de Pernambuco, em 2 de julho de 1824. Insurgia-se contra a Constituição outorgada pelo Imperador Pedro I, após dissolução da Assembleia Constituinte, embora outros motivos subjacentes existiam. Pernambuco, que havia expulsado o governador português, que eu me recuso a dizer o nome, e as tropas lusas, o batalhão de Algarves, antes do 7 de setembro de 1822, aderiu posteriormente a uma independência sudestina, como se diz hoje, em nome da unidade nacional, e aderiu ao Império sob a condição de ser o Brasil uma monarquia constitucional, liberal, e não aos moldes do antigo regime, o absolutismo monárquico, em decadência na Europa. A dissolução da Assembleia Constituinte, de forma violenta e abjeta, significava a quebra de um compromisso e a Constituição de 24, em vez de liberal, distanciava-se a tal ponto daqueles princípios que é de se questionar se deveria ser considerada uma Constituição no sentido material. O que foi enviado para juramento era um projeto elaborado pelo Ministério e Conselho, sem a participação dos constituintes eleitos, configurando-se um texto tendente muito mais ao absolutismo e, portanto, na direção oposta ao pretendido pelo representante da nossa província e dos nossos ideais para um Brasil independente. Antes de tudo, é preciso inserir a Confederação do Equador num contexto mais amplo, no tempo e no espaço. Não deve ser analisada isoladamente, dissociada do que acontecia no mundo ocidental, no Brasil e na província. Talvez por um viés de sempre ligada ao direito internacional e às relações internacionais, eu não posso fugir da análise externa do que acontecia no mundo nessa época, ou anterior, pouco anterior, mas com influência. As três revoluções do século XVIII trouxeram grandes transformações nos estados berço do pensamento ocidental, nas tecnologias, na organização e na vida dos cidadãos. A Revolução Industrial Inglesa, pouco mencionada, que internamente modificou os transportes, a energia, a produção, a organização social e, externamente, a busca por matéria-prima e por mercados consumidores para a sua produção. A Revolução de Independência das 13 colônias britânicas que se constituíram nos Estados Unidos da América, um Estado federal, republicana, sob a égide de uma Constituição, nos mostrou o como ser politicamente livre. E a Revolução Francesa, fundada no pensamento iluminista da origem, organização, exercício do poder e das liberdades e garantias individuais. No campo do direito, está sintetizada na Declaração de Direitos do Homem e do Cidadão de 1789. As três revoluções não discrepavam na origem e exercício do poder. Esta é a pedra de toque
das profundas transformações daquele momento da história, a soberania popular. Residia no povo e em seu nome seria exercida nos limites e sob o controle de uma Constituição. Eis que surge Napoleão Bonaparte, e não é muito bem estudado na história, pelo menos, o papel importantíssimo que Napoleão exerceu no continente, no Novo Mundo, no continente americano como um todo. Torna-se imperador da França e, com seus projetos expansionistas e desestabilizadores, invade a Península Ibérica, destroçando política e economicamente Espanha e Portugal, com consequências nas colônias do Novo Mundo. O mapa do continente americano, que até o final do século XVIII só tinha os Estados Unidos da América com independência, transformou-se, no primeiro quartel do século XIX, num retalho de repúblicas onde antes eram colônias do Reino da Espanha. No Brasil, com a fuga do então príncipe regente Dom João e sua corte de Portugal para o Rio de Janeiro, onde se instalou em 1808, caiu-se em 1822 na solução doméstica nos moldes do antigo regime. Mesmo proclamada a independência em relação a Portugal, o poder continuava nas mãos da mesma dinastia, com o herdeiro do trono português como imperador do Brasil. Em sentido oposto às revoluções, após o Congresso de Viena de 1815, onde o mundo foi repartido, com a eclosão de movimentos insurgentes na própria Europa e no processo de independência das colônias ibéricas no Novo Mundo, surgiu uma relação conservadora, chamada de Santa Aliança, que essa de Queiroz diz com muita propriedade, nem era santa, nem era aliança. Formada inicialmente por Áustria, Prússia e Rússia. Tem sempre uma história por trás da história. Dizem que uma determinada baronesa, a baronesa de Krüdener, teria influenciado o czar Nicolau I a criar essa Santa Aliança. Eu não ponho a mão no fogo pela santidade desta aliança, nem na fumaça, que eu não gosto de cheiro de fumaça. A Santa Aliança aderiu à França, da tetrarquia, e posteriormente o Reino Unido com a pentarquia. Mas este último logo se afastou por interesses conflitantes. A Santa Aliança visava principalmente a volta do status quo ante, ou seja, as monarquias absolutistas que Napoleão havia desmantelado, e o retorno das neorrepúblicas americanas à condição de colônias, especialmente as espanholas. Os impactos causados pela Santa Aliança tiveram reação imediata nos Estados Unidos da América, que no ano seguinte, em 1823, no discurso do presidente americano James Monroe ao Congresso, o famoso discurso do Estado da Nação, constavam os princípios que passaram a ser conhecidos como a doutrina de Monroe: América para os americanos, não intervenção, não colonização e isolamento. Das independências do continente americano, como visto, apenas o Brasil, salvo um curto período no México, não se tornou uma república, mas uma monarquia que se comprometera em ser constitucional liberal. O grande dilema é que o imperador Pedro I era genro do imperador da Áustria, além do que a sua dinastia em Portugal, somente após a Revolução do Porto, tornou-se uma monarquia constitucional. Acrescido ao seu temperamento autoritário e arrebatado com o monopólio da sua vontade. Por outro lado, foi o primeiro a apoiar a doutrina de Monroe. A independência do Brasil, tomada como data símbolo 7 de setembro, não foi aquela placidez quase bucólica do quadro de Pedro Américo. Um carro puxado a bois, levando tora das madeiras, aí já começou o desmatamento. Um povo perplexo, quase em êxtase, diante de uma tropa bem vestida, e um garboso jovem montado num belo jinete de espada na mão, esbravejando independência ou morte. O relacionamento com algumas províncias, tanto antes quanto depois daquela data,
foi de embates constantes, por atos do regente e depois imperador, impondo as suas ordens. Pernambuco foi palco de muitas delas, dentre as quais o ato, por assim dizer, uma das molas propulsoras da Confederação do Equador, a nomeação de Francisco Paz Barreto, morgado do Carmo, do Cabo, em detrimento do eleito Manuel de Carvalho Paz de Andrade, com seu secretário Natividade Saldanha, o grande poeta. Acrescido ao grau de insatisfação das províncias de Pernambuco e vizinhas pelo tratamento de espoliação recebido da corte instalada faustosamente no Rio de Janeiro desde 1808, criava um ambiente propício a movimentos contestatórios, libertários, independentistas, ou seja, a busca de novos caminhos. A atuação articulada das elites religiosas no seminário de Olinda, maçônica, das lojas, proprietários rurais, pessoas do comércio e outras atividades da região, fomentou, no primeiro 25 anos, as chamadas revoluções libertárias do século XIX, todas sufocadas brutalmente pela força da coroa. É de se ressaltar que a Revolução de 1817 tornou Pernambuco independente por mais de 70 dias, dotado de uma lei orgânica, que esta sim era uma verdadeira Constituição, e outras províncias conflagradas por tempos menores. A Confederação do Equador se deu após a independência, portanto, trazia um elemento determinante, agregado aos sentimentos ideais dos movimentos anteriores. A dissolução da Assembleia Constituinte e a imposição de uma Constituição outorgada. Conforme o pensamento constitucional que vinha se consolidando, encontramos a síntese das sínteses no artigo 16 da Declaração de Direitos do Homem e do Cidadão de 1789. Toda sociedade em que não está assegurado a garantia dos direitos, nem determinada a separação dos poderes, não tem Constituição. A Declaração da Virgínia, de 1776, e a Constituição Americana, até hoje vigente, enfatizam o mesmo pensamento. Três dos pilares do constitucionalismo moderno nascente, sem dúvida, são a soberania do povo, a garantia dos direitos, na época, as liberdades, e a participação, e a partição para a harmonia dos poderes. Estariam presentes esses princípios na Constituição de 24? A resposta é não. Uma Constituição outorgada não nasce da soberania popular, como muito bem analisa o professor Paulo Bonavides. Durante o primeiro reinado, diz ele, não houve Constituição do Império, por falta de legitimidade e de eficácia perante o poder pessoal. Este era o pensamento de Frei Caneca ao proferir o seu voto pela não aprovação do projeto enviado pelo imperador. Uma Constituição é um pacto social que faz entre si os homens quando se ajuntam e se associam para viver em reunião ou sociedade. Esta ata, portanto, deve conter a matéria sobre o que se pactuou, apresentando as relações em que ficam os que governam e os que são governados. Projeto de Constituição é rascunho dessa ata e ainda vai se passar a limpo. O oposto à soberania popular está no discurso proferido pelo próprio imperador ao instalar a Assembleia Constituinte. Espero que a Constituição que façais mereça a minha real aprovação. O segundo pilar é a garantia dos direitos civis e políticos dos cidadãos, uma vez que são os detentores originários do poder. No artigo 178 da Constituição de 1824, estabelece que só é constitucional o que diz respeito aos limites e atribuições respectivas dos poderes públicos e dos direitos políticos individuais dos cidadãos. Tudo que não é constitucional pode ser alterado sem formalidades referidas pelas legislaturas ordinárias. E no artigo 179,
diz que a inviolabilidade dos direitos civis, políticos dos cidadãos brasileiros, que tem por base a liberdade, a segurança individual e a propriedade, é garantida pela Constituição do Império e diz as maneiras como garanti-las. A partir daí, elenca diversos direitos, acordes com as declarações existentes em diversas constituições daquele período. Como garantia os direitos, estabelece no inciso 12 a independência do Poder Judicial e no inciso 35 a suspensão excepcional das garantias. Esses direitos não foram garantidos nem respeitados, em razão do autoritarismo do imperador, que os violava a seu bel entendimento. O terceiro pilar é a partição harmoniosa dos poderes do Estado. Diferentemente de outras constituições da época, estabeleceu no artigo 10, os poderes reconhecidos pela Constituição do Império do Brasil são quatro: o poder legislativo, o poder moderador, o poder executivo e o poder judicial. Conta-se que no final da Primeira Guerra Mundial, quando estavam reunidos para o Tratado de Versalhes, que era o Tratado de Paz, sobretudo o representante inglês, o presidente Lord George, o presidente americano, o Wilson, e o francês Clemenceau. Wilson apresentou uma mensagem de 14 pontos. O último ponto era a criação da Liga das Nações, ou Sociedade das Nações, que era uma versão anterior do que hoje é a ONU. E Clemenceau, com aquele espírito francês, disse: o Deus Todo-Poderoso se contentou com 10 mandamentos. O Wilson precisou de 14. Eu faço agora uma passagem para a realidade da Constituição. O Deus Todo-Poderoso se contentou com a Santíssima Trindade para dividir o poder. Dom Pedro precisou de 4. Na realidade, os 4 poderes estavam enfeixados na pessoa do imperador. Como disse Frei Caneca, o poder moderador da nova invenção maquiavélica é a chave mestra da opressão da nação brasileira e o garrote mais forte da liberdade dos povos. A leitura atenta da Constituição nos leva à constatação de que o poder legislativo, artigo 13 e seguintes, é delegado à Assembleia Geral, com sanção do imperador, que se compõe de 2 casas, Câmara e Senado. A Câmara, que é eleita e temporária, artigo 35. O Senado é composto de membros vitalícios, artigo 40, numa forma especial de escolha. Mas a Câmara poderá ser dissolvida pelo imperador, artigo 101.5, nos casos em que exigir a salvação do Estado, ou seja, contrariar sua vontade. A fragilidade da representação popular torna-se evidente. E novamente Frei Caneca mostra no seu voto com muita clareza a manobra de enfraquecer a representação da Câmara segundo os caprichos do imperador. O poder moderador, que está no artigo 98, é a chave de que diz que o poder moderador é a chave de toda a organização política e é delegada privativamente ao imperador como chefe supremo da nação. E no artigo 101, são listadas as suas atribuições, que lhe conferem todos os poderes ao mesmo tempo. O poder executivo, do artigo 102, o imperador é o chefe. As atribuições são tantas, e só para citar um, contra a qual também Frei Caneca se insurge no seu voto, e que para mim diz respeito aos tratados internacionais, que depois de concluídos, são levados ao conhecimento da Assembleia Geral, quando o interesse e a segurança do Estado permitirem. Nunca fala em aprovação desses tratados de comércio, de aliança, e que poderiam, e como comprometeram fortemente o Brasil. E, por fim, o Poder Judicial, do artigo 151. A Constituição garante a vitaliciedade,
os juízes serão perpétuos, mas não a inamovibilidade. Não que não possam ser mudados de um para outros lugares, como também o imperador poderá suspendê-los, e, como se sabe, houve aposentadorias por decisões não acatadas. De que forma? Da mesma forma, a Constituição, embora tenha extinguido os privilégios de foro, no artigo 179.17, silencia quanto à permanência da jurisdição inglesa com seus juízes conservadores, que desde 1810 atuava no Brasil, prosseguindo no Brasil independente até 1844, numa desconfiança explícita da justiça brasileira. A Constituição também optou por ser o Brasil um Estado unitário, afastando-se a forma composta cujo modelo era os Estados Unidos da América com o federalismo. Além de unitário, excessivamente concentrador. A expressão confederação, usada em 24, não discrepava no pensamento liberal, uma vez que cada Estado confederado manteria sua parcela de soberania numa autonomia administrativa. Mal que, apesar da denominada federação implantada com a República, nunca o foi plenamente respeitado, com a hipertrofia do poder executivo federal, que detém a chave do cofre e põe de joelhos os Estados, mendigando como auxílio o que lhe seria devido por direito próprio. A Confederação do Equador, como os demais movimentos libertários ocorridos no início do século XIX, a partir de Pernambuco, também não desejava a separação do Brasil, mas que todo o Brasil fosse verdadeiramente livre. É hora de responder a questão posta no início. Por que celebrar um movimento derrotado e para quê? A glória, na vitória ou na derrota, não é inimiga da verdade, dizia o barão Homem de Melo. Embora o movimento da Confederação do Equador tenha sido brutalmente esmagado, como os anteriores em Pernambuco e províncias vizinhas, a celebração do bicentenário é uma forma de honrar nosso passado e manter a vigilância na defesa da independência, da participação e harmonia entre os poderes, de uma maior autonomia dos Estados federados sob o regime democrático, onde o poder resida sempre no povo, em seu nome exercido para o bem de toda a sociedade. Muito obrigada. Seminário alusivo aos 200 anos do Império. Neste momento, muito respeitosamente, convidamos a certíssimo senhor deputado Júnior Nadege, juntamente com o doutor Ayrton Paes, para fazer a entrega de uma placa e certificado em agradecimento pela participação da doutora Margarida Cantarelli. Neste momento, desfaremos a mesa de honra
para dar continuidade às demais palestras desse seminário, solicitamos ao Dr. Jorge Cabral de Souza para se manter na mesa, onde será o moderador das palestras. Seminário alusivo aos 200 anos da Constituição do Império no Brasil. Vamos convidar os palestrantes que estarão formando a mesa de continuidade desse seminário. Iniciamos convidando a professora doutora Mariana Albuquerque Dantas. Professor doutor Jeffrey Aislan de Souza Silva. Professor doutor Flávio José Cabral. Anunciamos a palavra do Dr. Jorge Cabral de Souza, que dará continuidade a este seminário. Obrigado, bom dia a todas as pessoas presentes. Eu queria iniciar registrando aqui o meu agradecimento, meu e do professor Marcelo Cassebe, à organização deste seminário, especialmente ao superintendente de patrimônio, Ayrton Paes, e ao historiador Augusto Lira, que foram os grandes motores aí, na realização deste evento. Tá? Peço perdão pela minha voz um tanto quanto fanhosa, que eu amanheci hoje com uma crise alérgica daquelas, estou com a voz prejudicada. Mas eu queria também saudar a audiência, especialmente agradecer a presença dos alunos e alunas de história que estão aqui. Esses eventos são feitos pensando muito em vocês, porque é uma forma de a gente trazer para o debate, para um debate amplo, para um debate qualificado, aquelas questões que, às vezes, nós não temos tempo de aprofundar no nosso currículo, e podemos contar aqui com a presença de grandes especialistas para trazer esses tópicos de estudo. Queria também registrar aqui a presença do professor Bruno Kawai Souto Maior de Melo, o chefe do Departamento de História da Universidade Federal de Pernambuco. Agradecer a presença de Isaltino Nascimento, superintendente-geral, também um grande amigo da história, representando os institutos históricos municipais, que têm tido um papel muito importante em Pernambuco, na disseminação e na preservação da nossa história, o nosso confrade do Instituto Arqueológico e do Instituto de Goiânia, Arlan Gadelha, presidente do Instituto Histórico de Goiânia, e também, nessa seara da preservação e da divulgação da história, Cristiane Laysa
gerente do Memorial de Justiça do Tribunal de Justiça de Pernambuco. E, finalmente, ao doutor Adilson Agrícola, representando o Grande Oriente do Brasil, aqui em Pernambuco, né, que tem sido também um parceiro importante nas ações de divulgação da história, né, das revoluções libertárias de Pernambuco. Hoje nós contamos aqui com a presença de três grandes pesquisadores, né, todos eles docentes na área de história. Eu vou começar apresentando pela professora Mariana, mas depois, por uma questão didática, né, ela vai ser a última a falar, né, mas eu gostaria de iniciar a apresentação pela professora Mariana Albuquerque Dantas, né, que é professora da Universidade Federal Rural de Pernambuco, doutora em História pela Universidade Federal Fluminense, com uma tese que foi premiada em 2015 pelo Arquivo Nacional e publicada com o título Dimensões da Participação Política Indígena, Estado Nacional e Revoltas em Pernambuco e Alagoas, 1817-1848. A professora Mariana, entre muitas outras atividades, é líder do Laboratório de Pesquisa dos Povos Indígenas na História da Universidade Federal Rural de Pernambuco. Professor Flávio José Gomes Cabral, né, também sempre parceiro nessas ações, né, de divulgação da história desse período tão importante, né, da nossa formação como nação, é doutor e mestre pela Universidade Federal de Pernambuco e atualmente é professor de História na Universidade Católica de Pernambuco. Né? Associado de uma instituição muito importante para a pesquisa, né, e preservação da história dos municípios, que é o Centro de Estudos de História Municipal, do CONDEP-FIDEM, e ganhador, em 2011, do Prêmio Arquivo Nacional de Pesquisa, com a obra que foi fruto da sua tese de doutorado e que foi publicada com o título Conversas Reservadas, Vozes Públicas, Conflitos Políticos e Rebeliões em Pernambuco no Tempo da Independência do Brasil. Finalmente, teremos também a participação do professor Jeffrey Aisland de Souza Silva, professor da UPE, da Universidade de Pernambuco, no campus Petrolina, doutor em História pela Universidade Federal de Pernambuco, né, e que tem realizado pesquisas na área da administração da justiça, das dinâmicas políticas ligadas aos tribunais da relação na América Portuguesa e no Império do Brasil, bem como sobre as trajetórias e atuação de magistrados durante o processo de independência. Jeffrey é um dos mais recentes doutores do nosso grupo do Mundo Atlântico, né, e está sempre participando das nossas atividades nessa área da história. Tá? Tivemos já a palestra excelente da nossa professora Margarida Cantarelli, presidente do Instituto Arqueológico, né, e vamos agora nessa mesa aprofundar um pouco mais essa discussão e perceber que não se trata de algo engessado no tempo, há 200 anos atrás. Né, discutir a Constituição é discutir temas que estão no noticiário. Ainda ontem saiu notícias sobre o conflito por terras indígenas. Né, ainda ontem havia discussão sobre racismo. Tudo isso está ligado ao processo constitucional no Brasil e à nossa história, na formação do nosso país. Então, sem mais delongas, eu inicio pelo professor Flávio Cabral. Né? Eu não tenho aqui, professor, o título da sua comunicação, mas peço que o senhor inicie. Obrigado pela participação. Bom, quando quiser. Aqui não tem microfone, né? Você tem que ir lá. Vamos fazer o possível. Bom, você aponta aí, porque eu vou ficar desregulado. Bom, primeiramente, gostaria de agradecer aos promotores do evento a indicação do meu nome e
fico muito honrado em discutir um pouco das pesquisas em torno da Confederação do Equador e das questões políticas em que o nosso Estado se envolveu desde os princípios dos 800. O título da minha pesquisa se chama, está entre aspas, "O Brasil não está tão besta e não quer constituição despótica". No desenrolar da leitura do texto, vamos perceber quem foi que falou, quem escreveu esta frase tão interessante. Em 8 de dezembro de 1822, ocorreu em Recife um grande evento alusivo à adesão da província de Pernambuco à independência do Brasil. Naquela ocasião, não faltaram o desfile das tropas, das bandas de músicas, foguetórios, bailes e tedeus, realizado na matriz do Corpo Santo, que teve como orador principal o carmelita Frei Joaquim do Amor Divino Rabelo, conhecido como Frei Caneca, sobrenome pelo qual passou a ser conhecido em homenagem à profissão do pai, o qual era um fabricador de canecas. O frade adotou o nome por ocasião do início do seu noviciado no Carmelo Recifense. Em sua homilia, o religioso ressaltou a importância do evento e abençoou a nação que se formava ou ainda que estava por se construir. Defendeu a entronização de Dom Pedro I, a monarquia constitucional e a integridade do território brasileiro. Passados esses momentos celebrativos, a decepção com o imperador não tardaria. Paulatinamente, para desespero daqueles que acreditavam que o Brasil mudaria, o que se viu foi a conservação das antigas estruturas, com a manutenção do escravismo, da grande propriedade, dos títulos e benesses e o tolhimento das liberdades, o que ensejou medo, uma vez que o país caminhava para o absolutismo. Esse conservadorismo foi criticado por muitos homens ao longo dos 800, principalmente aqueles que pertenciam às agremiações republicanas fundadas no Brasil a partir de 1870, que viu na Constituição de 1824 a expressão do absolutismo de Dom Pedro I. Em 1823, duas atitudes tomadas pelo governo de Dom Pedro inflamaram os ânimos. O decreto de 20 de outubro, que substituiu as juntas de governo eleitas pelas câmaras por um presidente nomeado por ele e a dissolução da Constituinte em 12 de novembro. O jornalista Cipriano Barata, redator de O Sentinela da Liberdade na Guarita de Pernambuco, não poupou palavras para criticar a mudança de governo provincial e acusou os Andrada, principalmente Antônio Carlos, que atuou em 1817 ao lado dos revolucionários, de estarem por trás daquelas articulações. Para Cipriano Barata, a mudança da forma de as províncias serem administradas se constituiu um retrocesso, fazendo lembrar os tempos coloniais, quando elas eram governadas por governadores régios. O citado decreto punha à deriva o autogoverno, projeto pensado durante a Revolução de 1817 e conquistado durante a vigência da Revolução Constitucionalista de 1820, iniciada na cidade do Porto, com grande repercussão no Brasil. O jornalista
todas, para o jornalista, todas aquelas estratagemas não passaram de subterfúgios para esvaziar o poder local e centralizar o poder no Rio de Janeiro. As discussões entre as discussões sobre diversos projetos na Constituinte foram acompanhadas por Cipriano Barata e pela imprensa do restante do país, despertando atenção, principalmente aos temas considerados polêmicos. Por ocasião dos debates em torno da divisão do território brasileiro, houve quem propusesse que ele deveria se dividir em províncias, federação, confederação ou comarca. Os ânimos se inflamaram, principalmente entre os áulicos, sobre a proposta de utilização do termo federação e confederação, uma vez que tais pensamentos conflitavam com o alinhamento político traçado no Rio de Janeiro. A ideia de federação e de confederação não era nova. A bancada pernambucana, defensora do federalismo, pensava que, com a ruptura com Portugal, as antigas partes que compunham o Império Lusitano no Brasil estavam aptas para deliberar sobre sua organização política. Para eles, a Constituinte reuniam províncias soberanas que, após a separação, tivessem a liberdade de participar daquele colegiado. Esses ajuizamentos foram fulcrais para o surgimento de atritos durante a Constituinte de 23. Ainda em torno do conceito de federação e confederação, o dicionarista Moraes, que inclusive morava em Buribeca, nada diz sobre o primeiro. Porém, quanto ao segundo, explica-se tratar da união de estados e cidades. O representante da Bahia, deputado Carvalho de Melo, na sessão da Constituinte, 17 de setembro de 23, definiu a federação da seguinte forma. Federação, dizem os escritores antigos, é a união de associação e estados, independente, que se une pelos laços de uma Constituição geral, na qual se marcam os deveres de todos, dirigidos ao comum da prosperidade nacional. E nela se regulam alianças ofensivas e defensivas, resoluções de paz e de guerra. Pelo discurso dos congressistas, percebe-se que, durante a construção do Estado Imperial, haviam muitos projetos. Porém, a monarquia venceu a república, a unidade venceu a fragmentação e a centralização, na forma de um Estado unitário, teria vencido o federalismo. Entre os temas polêmicos que tramitou na Constituinte estava aquele que supria as províncias que seriam substituídas por comarcas. Frei Caneca entendeu que essa ideia não passava de estratagemas para enfraquecer as províncias, fomentando rivalidades, além de contribuir para aumentar os interesses dos ambiciosos que intencionavam subjugá-las. Esses ajuizamentos, porém, também compactuado por Cipriano Barata, que esclareceu que a imprensa estava alerta e pronta para denunciar tudo que prejudicasse os interesses da população. E acrescentou que, entre aspas, o Brasil não está tão besta e não aceitaria Constituição despótica. Está aí o título da minha fala. Durante as discussões, eis que Nicolau Pereira do Campo Vergueiro, representante de São Paulo, negou apoio ao projeto de extinção das províncias e contou com o apoio do deputado pernambucano, o padre Venâncio Henrique de Rezende, que é também uma pessoa que participou da Revolução de 17, baseado na premissa de não haver razão para a troca de nome, porque não resultava algum proveito. Porém, eram concordes e que o território provincial pudesse ser dividido em comarcas, municípios e povoações.
Cipriano não se furtou de lamentar a participação de alguns pernambucanos, muitos dos quais revolucionários de 17, em apoiar o imperador, tanto na província como na corte do Rio de Janeiro, onde alguns tinham assento na Assembleia Constituinte. Na realidade, como explica Socorro Ferraz, a elite pernambucana que atuou na Revolução de 17 dividiu-se. Parte desse grupo continuou com seus projetos republicanos e parte se aliou ao poder central por se identificar com o conservadorismo da independência. Dessa forma, o monarca contava com o apoio de várias pessoas nas províncias que procuravam lhe dar sustentação e visibilidade perante a opinião pública, pondo os seus princípios, seus principais escudeiros, contra o ataque desferido pela oposição. Em Pernambuco, os apoiadores de Dom Pedro I, conforme observou Marcos Carvalho, formavam um grupo composto por alguns padres, desembargadores do Tribunal da Relação, altos funcionários, militares, em sua maioria portugueses, traficantes de escravos e proprietários rurais. Essas pessoas não mediram esforços para manter a monarquia constitucional com forte poder centralizador e a soberania do imperador, que convivia com outros poderes, mas estava acima deles. Cipriano, que havia sido eleito deputado constituinte pela Bahia, sua terra, recusou-se a viajar para a corte por ser alertado que ali orquestravam planos para assassiná-lo, porque havia se tornado grande opositor de Dom Pedro. D'Estaing preferiu ficar em Pernambuco, utilizando as folhas dos seus jornais para rebater a política áulica e denunciar a ação de muitos pernambucanos que apoiavam tais projetos. Para ele, essas pessoas não passavam de traidores da pátria e que haviam se vendido, abre aspas, ao governo absoluto por tetéias pueris, fecha aspas, e, abre aspas, insignificantes, ordenados, prêmios ou postos, fecha aspas. Em fins de 23, o jornalista foi preso sem acusação formal. Porém, boatos apontavam que por trás de sua prisão estava o presidente da junta, o capitão-mor Francisco Paz Barreto, do Morgado do Cabo. O jornalista cumpriu prisão no Forte do Brum e, posteriormente, foi conduzido para o Rio de Janeiro. O motivo de sua reclusão tinha como objetivo silenciá-lo. Contudo, a prisão não o intimidou, uma vez que continuou a escrever e a atacar o governo central, que o manteve no cárcere durante todo o primeiro reinado. Na realidade, a independência com a conservação de um Bragança no trono brasileiro tinha em mente a construção de um império unitário que não admitia diálogo com o federalismo, sistema de governo pensado em Pernambuco desde 1817 e em 1824 com a Confederação do Equador. D'Estaing, durante a discussão na Constituinte, projetos políticos para a nação que estava em gestação foram debatidos, motivando acirramentos, o que se observa que a moderação não fora sempre unânime, principalmente quando o assunto recaía sobre o papel de Dom Pedro I e do governo que estava em construção. Evidentemente que essas discussões invadiram vários espaços, contribuindo para que o país se sublevasse, nascendo receio das rupturas com o status quo. Como se vê, as discussões em torno do constitucionalismo não eram novas no Brasil. Para o ex-presidente norte-americano John Adams, os anos que seguiram a independência do seu país foram qualificados como a era das revoluções e das constituições. E o Brasil, com a independência, seguiria aquele caminho
estruturando um novo Estado através de uma Constituição escrita. Na realidade, a Constituinte foi convocada em 3 de junho de 22 pelo então príncipe regente, um lance para desestabilizar a interferência das cortes constituintes portuguesas no Brasil, onde não foi consensual, principalmente em Pernambuco. A junta presidida por Gervásio Pires Ferreira se negou a apoiá-la por considerá-la anticonstitucional, porque entendia que tal convocação não era atribuição do príncipe, mas das cortes. Porém, por trás dessa negativa, havia desconfiança de que o regente tinha características absolutistas. Né? Então, vamos observar que Gervásio, embora aceitasse a legitimidade da monarquia bragantina, a das cortes, e a continuidade do Reino Unido de Portugal, Brasil e Algarves, defendia um programa de governo local. As discussões na Constituinte se inflamaram quando os grupos de divergência se digladiaram entre os que valorizavam sob o papel dos representantes eleitos o que enfatizava a autoridade imperial e a centralização. O deputado padre Venâncio Henrique Rezende entendia que cabia aos deputados, na qualidade de representante da nação, incumbido de escrever a Constituição, o direito de decidir se o imperador deveria ou não ter poder de veto. Contudo, para o deputado, a resposta era negativa. Com o crescimento de projetos que fortaleceram o poder legislativo em detrimento do executivo, como aqueles que negavam ao imperador o direito de dissolver a Assembleia Constituinte, não foram rejeitados por Dom Pedro, que, motivado por esses e outros problemas, dissolveu a Constituinte em 12 de novembro de 23 e prometeu uma Constituição mais liberal do que aquela que estava em andamento na extinta Assembleia Constituinte. O imperador alegou vários motivos, inclusive ataques à sua honra, enviou tropas armadas que cercaram a Assembleia, obrigando seus membros a evacuarem seu recinto. Dissolvida a Constituinte, a força de armas, alguns deputados pernambucanos, paraibanos, cearenses, deixaram a corte e, ao chegar em Recife, escreveram, no dia 13 de dezembro de 23, um manifesto dirigido às autoridades e ao povo de suas províncias, explicando as razões pelas quais levaram a abandonar o Rio de Janeiro, entre aspas, onde se achavam legitimamente congregados. A reação de Pernambuco não foi pequena, motivando vários protestos que tomaram as ruas do Recife. A província não vivia os melhores dias. Várias contestações pairavam, desestabilizando a junta ou parte do que restou dela, uma vez que, ao longo do tempo, vários membros haviam renunciado. E é nesse meio de complicado, não é, que nós vamos ter, diante da renúncia da junta, a eleição de Manuel de Carvalho Paz de Andrade e de José Natividade Saldanha, respectivamente presidente e secretário de governo. O presidente, em tempo oportuno, expôs para a população que o governo de missionário, a junta que é presidida por Paz Barreto, chamada dos Matutos, não é, havia caído na desconfiança dos pernambucanos. A eleição de Carvalho representou uma afronta às lideranças oposicionistas ao imperador, ao imperador, porque cabia a ele o direito de nomear o presidente da província e seus secretários provinciais. Contudo, durante a reunião do citado do conselho que elegeu Carvalho, foi assegurada a sua eleição. E, naquele momento, foi decidido que não se elegeria novos deputados, que Dom Pedro já havia aberto essa questão por dentro da dissolução da Constituinte, em substituição àqueles que haviam sido demitidos. Quanto à questão da realização de novas eleições para a nova Constituinte, debatidas em Pernambuco, merece esclarecimento. A ideia surgiu no Rio, no momento do fechamento da Constituinte, com a finalidade de trabalhar sob o projeto de Constituição, que seria elaborado pelo Conselho de Estado. Todavia, o imperador abandonou a ideia,
de nova constituinte pelo juramento por parte das câmaras municipais do citado projeto. Obrigado. Com a eleição de Carvalho, Dom Pedro não o reconheceu e nomeou Francisco Paz Barreto para o governo pernambucano. É mesmo que as câmaras municipais de Olinda, Recife, Garaçu, Paudalho, Cabo, Serinhaí e Limoeiro, que haviam se reunido em fevereiro de 24, que referendou a eleição de Carvalho, isso fez com que houvesse um verdadeiro embrólio entre Pernambuco e o Rio de Janeiro. Quer dizer, a mais lenha na fogueira contribuiu para acirrar os ânimos. Então, diante de uma iminente guerra civil, o mandatário imperial resolveu substituir a nomeação de Paz Barreto pelo do mineiro Zé Carlos Mairinque da Silva Ferrão, que era uma pessoa já conhecida na província, né, por estar em vários lados políticos. Essa decisão ainda mais acirrou os ânimos, tanto é que, diante da contenda, o Rio de Janeiro envia instruções para o Teilo, né, para que pudesse invadir o Recife ou bloquear o Recife. Então, como a gente vai perceber, né, com o fechamento da Constituinte, foi organizado na Corte Fluminense uma comissão para elaborar o tal projeto de Constituição, o qual passou aqui em Pernambuco pelo crivo das autoridades, e é o momento em que Frei Caneca, que estava presente na reunião do Grande Conselho, ele, vamos dizer que em sua oração, ele destaca que a dissolução da Constituinte se constituiu uma ação arbitrária e despótica de Dom Pedro. E, antes de emitir sua opinião, destacou seu descontentamento com o governo dele e que demandava que jurasse uma Constituição, um projeto de Constituição, quando os pernambucos viviam de difíceis dias com o bloqueio do Recife. E no TIFES pernambucano, Frei Caneca afirmava: nós queremos uma Constituição que afiance e sustente a nossa independência, a união das províncias, a integridade do império, a liberdade política, a igualdade civil e de todos os direitos inalienáveis do homem e sociedade. O Ministério quer que a força de armas aceitemos um fantasma ilusório e irrisório da nossa segurança e fidelidade. E mesmo indecoroso ao Brasil. Então, diante de todas essas circunstâncias, Pernambuco não dava nenhuma luz de que iria, vamos dizer, que haveria aceitação da ordem imperial do Paz Barreto para o governo pernambucano. Então, isso vai fazer com que houvesse um rompimento com o imperador, né, e não com o Brasil. E, na realidade, o Manuel Carvalho Paz de Andrade, ele conclama algumas províncias do norte, né, que hoje a gente chama de Nordeste, e aí começa-se a pensar em um novo estado para o Brasil, que seria a Confederação do Equador. Segundo Manuel de Carvalho, cada estado deveria ter o seu respectivo centro de governo, onde deveria funcionar os seus governos, que reunido formaria uma grande cadeia. Então, era uma espécie realmente de um pensamento federalista que já vinha de Pernambuco, como dito, desde períodos anteriores. A proposta do presidente Carvalho, bem como as de Frei Caneca, não são separatistas, e sim federalistas. Como bem destaca o juramento procedido no dia 26 de agosto de 1824, pelas autoridades cearenses que se comprometeram, entre aspas, da última gota de sangue para manter e ser fiel à Confederação do Equador, que é a união das quatro províncias do norte, do Cabo de Santo Agostinho e as demais que, para o futuro, se forem unindo debaixo da mesma forma de governo que estabelecer a Assembleia Constituinte. Então, a gente vai observar de todos os discursos que foi uma invencionista do Rio de Janeiro em dizer que Pernambuco tinha cunho separatista. E isso inflamava os ânimos e muitas coisas que vinham para Pernambuco eram sempre tratadas, esse pessoal
não quer a união. Pelo contrário, né? A ideia era a união das províncias que se achava desgostosa com o governo central e formar uma confederação. Essa seria, então, as ideias articuladas e por todas, por Manuel de Carvalho, os políticos e os grandes pensadores, entre eles o Frei Caneca, que para mim é um artífice, uma das maiores inteligências, um grande intelectual. E eu ainda acho que Pernambuco ainda está a lhe colocar num grande panteão. Ainda é muito pouco o que se tem sobre Caneca. Então, diante, né, o tempo já está um pouco esgotado, mas, na realidade, para finalizar, a gente vai perceber, né, que, mesmo com a morte do Frade e de outros homens que se opuseram às ideias do famoso projeto do Rio de Janeiro, a gente vai perceber que uma coisa é importante se perceber. Então, Barbosa Lima Sobrinho foi um dos primeiros a perceber a não existência de separatismo no Brasil. Ele observou com propriedade que a Confederação do Equador derivou da confluência das águas de três vertentes, a liberal, a federalista e a nacionalista. Liberal, porque se opôs aos governos autoritários. Federalista, porque pugnava pela autonomia regional. Visto como recurso para evitar o conflito de interesse. E nacionalista, na medida em que se preocupou em quebrar os vínculos que concorriam com a continuação do domínio lusitano, uma vez que Dom Pedro ameaçava a independência, se aliando aos militares portugueses, a quem a província havia se livrado desde os tempos de Gervásio Pires. Muito obrigado. Obrigado, professor Flávio, pela comunicação, né, na qual você faz um destaque importante sobre a questão, né, da federação na discussão da formação do Estado Nacional Brasileiro. Né, passamos em seguida agora à comunicação do professor Jeffrey Souza, intitulada As Circunstâncias Críticas em que Flutua Essa Desgraçada Província, a Magistratura e a Recepção da Constituição de 1824 em Pernambuco. Bom dia a todos e a todas. Primeiramente, eu gostaria de agradecer o convite, a organização de estar aqui nessa casa, falando um pouco sobre o meu trabalho e trazendo também os agradecimentos e o abraço da Universidade de Pernambuco, Campus Petrolina, do Sertão de São Francisco, mais especificamente. Então, do que eu vou tratar justamente aqui hoje é do projeto daqueles grupos que fizeram possível para manter a estrutura política imperial em Pernambuco. Ou seja, como que a magistratura, que é o que eu venho estudando desde o início do meu doutorado, atuou para legitimar o projeto de construção do império na figura do imperador Dom Pedro I. Então, para a gente compreender um pouco mais esse processo, é necessário levar em consideração que a cultura constitucional, ou seja, a leitura de a Constituição como um elemento importante que vai, onde grupos sociais dos mais diversos estratos vão apresentar seus anseios, estabelecer ali seus projetos para o futuro, se estabelece no contexto do Império Português, mais especificamente a partir da Revolução do Porto, embora já presente nos processos de independência na América Espanhola, a partir da formação das juntas em 1808. E em Pernambuco, esse debate ele chega a partir de outubro de 1820, quando as ideias, quando as notícias da Revolução do Porto, elas adentram, e a partir já desse momento, a magistratura, que naquele momento era representada por dois ouvidores, que eram magistrados responsáveis por administrar as comarcas de Recife e Olinda, começam a se posicionar, segundo o governador Luiz do Rego Barreto, que havia assumido a administração de Pernambuco a partir de 1817, para submeter Pernambuco ao
autoridade da coroa novamente, depois da Revolução, eles começam a se posicionar favoráveis ao projeto constitucional. E isso gera, já nesse momento, um conflito com o governador Luiz do Rego, que só aceita a adesão ao constitucionalismo depois que sabe que o projeto e as bases da Constituição foram juradas no Rio de Janeiro pelo Dom João VI. Então, ele começa a afirmar que os ouvidores estavam indo contra as ideias dele, pregando valores constitucionais, estabelecidos como ideias a lisbonense, e pede a retirada imediata deles em Pernambuco. Luiz do Rego, nesse contexto, ele é obrigado a abrir um processo de negociação, estabelece uma forma de governo colegiada, dialogando com algumas pessoas, mas os magistrados eles vão continuar atuando ao lado dele, tentando estabelecer um certo entendimento de ideias constitucionais e liberais, que é como ele mascara o seu governo a partir de março de 1821. É nesse contexto que, inclusive, ele sofre uma tentativa de assassinato e vários grupos da província vão se manifestar perante as cortes de Lisboa, o rei e o príncipe no Rio de Janeiro, afirmando que, de um lado, os grandes comerciantes da província de Pernambuco e os chefes militares, dizendo que Luiz do Rego deveria permanecer em Pernambuco, que ele era o mais adequado para manter a estrutura e ordem e estabelecer a prática e a política constitucional em sequência pelas cortes. Do outro lado, outros grupos se manifestam, apontando as arbitrariedades cometidas pelo governador e que ele era anticonstitucional. É nesse momento que o ouvidor da comarca do Recife, anterior José da Maia, vai escrever dizendo: olha, temos aqui em Pernambuco um problema. Cada um utiliza o vocábulo Constituição de uma forma para dizer que seu projeto é o mais correto, é o mais aplicável. Então, o que é que se deve fazer? A Constituição do Império Português precisa ser estabelecida o mais rápido possível para que justamente haja um direcionamento pelo texto constitucional e acabem-se esses conflitos. Segundo ele, havia em Pernambuco um mal entendido liberalismo constitucional que assim declarava e acirrava as paixões. A importância que a magistratura estabelece e tinha nesse momento vem justamente da ideia da cultura que a magistratura tinha no Império Português, de serem os homens com poder de dizer o direito, de estabelecerem-se como medianeiros ponderados, e isso se estabelece até mesmo quando a Junta de Goiânia se insurge contra Luiz do Rego, em agosto de 1821, e tenta cooptar os magistrados para o seu lado. Tanto o Luiz do Rego quanto a Junta de Goiânia tentam, e esses dois ouvidores eles são convidados a propor medidas de pacificação, que é como apresenta-se na ata, justamente para tentar aliar, se unir aos grupos políticos. Quando o governador é retirado do cargo, e temos a eleição da primeira junta governativa em outubro de 1822, que é a junta de Gervásio, a mudança política não estabelece, consequentemente, uma mudança da administração da justiça, visto que os dois ouvidores eles permanecem no cargo. Então, isso estabelece uma certa confusão, porque a junta de Gervásio não confiava nos dois ouvidores, por motivos óbvios, eles se aliaram à Luiz do Rego por diversos momentos. Inclusive, o ouvidor da comarca de Olinda, Venâncio Bernardino de Uchoa, vai ser acusado pela junta de Gervásio de proferir discursos e ter sentimentos anticonstitucionais, em um contexto que a Constituição ainda não estava estabelecida, e nem as bases da Constituição, que foram juradas em fevereiro de 1821, estabeleceram também como deveria ser proferido um julgamento para quem tinha ideias anticonstitucionais. Uma investigação foi estabelecida pelo desembargador Pina Leitão, nomeado para a relação de Pernambuco, e na conclusão ele estabeleceu que o ouvidor possuía sentimentos anticonstitucionais, mas não os professava. Então, não havia por que prendê-lo. Mas a junta, desconfiando da sua atuação, recomendou que ele ficasse preso em sua residência, sob escolta militar, até ser transferido para Lisboa, justamente porque temia que as suas ideias pudessem aumentar os tumultos e os ânimos em Pernambuco.
Então, isso é para a gente perceber que a cultura constitucional ela se estabelece com uma força e um significado, e como argumenta também o historiador e filósofo alemão Reinhard Koselleck, o constitucionalismo ele se estabelece como um elemento definidor do horizonte de expectativas dessa população pernambucana, como também vai ocorrer em vários espaços da América. Nesse momento, chegam em Pernambuco os primeiros desembargadores que foram nomeados para compor o Tribunal da Relação. O Tribunal da Relação de Pernambuco foi um desejo antigo dos pernambucanos, que havia sido estabelecido primeira vez ainda no século XVII, após a expulsão dos holandeses, onde as elites e a população da capitania de Pernambuco solicitavam a criação de um tribunal na capitania, para não precisar recorrer dos seus pleitos jurídicos, ou seja, os casos cíveis e criminais, na Capitania da Bahia, o qual a Relação da Bahia tinha jurisdição sobre o território pernambucano. Então, em 6 de fevereiro de 1821, o Dom João VI expediu uma carta régia autorizando a criação. Esses desembargadores se locomovem em torno de um ano, começam a chegar em Pernambuco, e o tribunal ele entra em funcionamento justamente no dia 13 de janeiro de 1822. Alguns dias depois, no dia 7 de setembro de 1822, o desembargador Lucas Antônio Monteiro de Barros, que foi escolhido para presidir o tribunal, era um desembargador mineiro, muito experiente no campo da magistratura, ele é escolhido para presidir o tribunal, chega em Pernambuco e toma posse. Em seu discurso de posse, proferido naquele momento também para membros da junta, ele argumenta que a magistratura seria, mais uma vez, uma forma de mediar a relação entre a transição constitucional, ou seja, havia o reconhecimento dessa transição de uma prática política de uma sociedade de antigo regime, do estabelecimento de uma Constituição, e os magistrados, especialmente os desembargadores do Tribunal da Relação de Pernambuco, seriam aqueles que, para a população pernambucana, estariam ali para servir e estabelecer essa transição, respeitando as leis, legitimando o interesse público e definindo a paz dentro da província. É nesse contexto que o Tribunal da Relação vai atuar de forma bastante direta para legitimar o projeto do imperador Dom Pedro I em Pernambuco. Por quê? Em um momento anterior, um ano antes, as Cortes de Lisboa quase suspenderam a instalação do Tribunal da Relação de Pernambuco, porque estava em desacordo com o projeto de Constituição que eles estavam discutindo. Foi o Dom Pedro que afiançou, autorizou e encaminhou os desembargadores para Pernambuco, como na figura de regente em nome do rei Dom João VI. Então, estava posta uma lealdade entre os desembargadores e o imperador, que afiançou seus empregos, a promoção na carreira da magistratura. E, a partir daí, o Lucas Antônio Monteiro de Barros, ele vai, no final de 1822 e início de 1823, atuar em diálogo com uma nova junta eleita, chamada Junta dos Matutos, para reforçar o projeto político. Como? Na criação de certos símbolos de poder. Ele estabelece que todos os magistrados que estavam no espaço de jurisdição da Relação de Pernambuco, que incluíam aí as províncias de Pernambuco, Paraíba, Ceará, Rio Grande do Norte, deveriam afiançar em suas cartas ou qualquer documento expedido o reconhecimento de Dom Pedro como defensor e imperador perpétuo do Brasil. Afiançou também eventos de legitimação da figura do imperador e tentou estabelecer um bom contato com a junta, que naquele momento também se mostrava aliado ao projeto político do imperador Dom Pedro I. Então, esse quadro ele tem uma certa evasão, porque quando todos os deputados são chamados a compor a Constituinte de 1823, três desembargadores estavam entre os eleitos, entre eles o próprio Monteiro de Barros, que havia sido eleito deputado pela província de Minas Gerais, outro colega, o desembargador Faria Lobato, também eleito por Minas Gerais, e o deputado Bernardo José da Gama, que era pernambucano, eleito a constituinte para representar justamente Pernambuco. E isso causa uma diminuição no quadro de desembargadores, ficando apenas 4 desembargadores no tribunal, que era considerado um número muito pequeno para julgar todos os processos, crimes e ações de caráter judicial que chegavam à instituição.
Então, entre janeiro de 23 até março de 1824, a gente vê o Tribunal da Relação imerso justamente nas questões de caráter administrativo e jurídico, que tomaram uma atuação da instituição, manter o tribunal em funcionamento. Com o fechamento da Constituinte de 1823, como muito bem apresentou o professor Flávio, isso muda o quadro. Porque é nesse momento que Dom Pedro estabelece que vai apresentar um projeto constitucional que seria muito mais adequado e, nas palavras dele mesmo, mais liberal do que estaria sendo construído pela Constituinte, e isso vai movimentar politicamente os desembargadores da relação de Pernambuco. Quando o projeto de Constituição ele chega em Pernambuco e, de certa forma, a junta de Manuel de Carvalho e Paz de Andrade vai tentar retardar a decisão de discutir e propor uma posição em relação ao tribunal, os desembargadores eles vão, em sessão secreta, expressar seus sentimentos de respeito aos valores constitucionais que estavam sendo elaborados pelo imperador e vão descrever a situação da província de Pernambuco como crítica, caótica, onde há um ambiente de pura repressão e sem nenhum apoio para aqueles que se expressavam favoráveis à Constituição. Eles argumentam que foram convidados para compor uma reunião justamente para discutir as bases do projeto, mas que não compareceram, porque temiam justamente serem atacados, achincalhados e perseguidos. Então, tomaram uma decisão, em 30 de março de 1824, reunidos na Casa da Relação, com, entre eles como testemunhas, de expressar seu apoio ao projeto constitucional, e finaliza uma carta argumentando que vão mandar em secreto este documento para o imperador e não divulgá-lo perante a província. De certa forma, isso foi tão secreto que eu não consegui encontrar a documentação aqui em Pernambuco. Eu encontrei no Arquivo Nacional. Então, eles enviaram para cá e esconderam aqui, justamente com medo de uma certa represália. Então, eles finalizam dizendo que expressam uma lealdade perante e devoção à pessoa da sua, de Vossa Majestade e da família do imperador. E a carta reflete, de certa forma, um contexto de opressão local que eles estariam vivendo, justamente por se aliarem ao projeto constitucional. Em outro documento, também apontado de mesma data, dessa vez assinado somente por três desembargadores, o Francisco Afonso Ferreira, Adriano José Leal e Antônio José Osório de Pina Leitão, eles reforçam esse sentimento, afirmam que estão justamente sendo perseguidos, mas que o sentimento de temperança e de aliança com o projeto do imperador era muito forte e eles não iam arredar o pé, desde que isso não se tornasse público. Porque eles tinham medo, eles expressam temor, justamente, e mantêm, mais uma vez, enviam uma cópia. Nessa reunião, onde eles fazem um novo juramento, dois desembargadores estavam ausentes, alegando problemas de doença. Eusébio de Queiroz Coutinho da Silva e Tomás Antônio Maciel Monteiro. E esse documento depois é enviado para que eles possam jurar e o guarda-mor da relação, o José Antônio Pereira de Carvalho, assina o registro e guarda, mais uma vez, esse outro documento para expressar o juramento. Também não consegui encontrar esse documento aqui em Pernambuco, foi achado no Arquivo Nacional, ou ele foi desapareceu ou foi destruído para que não houvesse provas de adesão ao projeto imperial, justamente por parte da junta de Manuel de Carvalho e Paz de Andrade. Um outro ponto interessante que também ocorre nesse contexto é que, para suprir a saída dos três magistrados que foram nomeados para a Constituinte, Dom Pedro nomeia outros dois, Cassiano Espiridião de Melo Matos e Luiz Joaquim Duque Estrada Furtado de Mendonça. Ambos chegam em Pernambuco em abril de 1824 e são convocados pelo secretário da Junta, José da Natividade Saldanha, a comparecer perante Manuel de Carvalho e Paz de Andrade para justamente ter um diálogo e expressar se vão assumir. Em carta enviada para Dom Pedro,
esses dois desembargadores, especialmente o Luiz Joaquim Duque Estrada, que foi, havia sido nomeado chanceler para substituir o Monteiro de Barros, alegou, ambos alegaram, que disseram nominalmente e de frente a Manuel de Carvalho Paz de Andrade que não o reconheciam como presidente da província, porque ele não havia sido escolhido pelo imperador Dom Pedro I, e pediam um esclarecimento do imperador se deveriam tomar o seu posto como desembargadores. Porque o temor deles era de que assumir como desembargadores no Tribunal da Relação significasse adesão à junta que tinha um presidente que não havia sido escolhido pelo imperador e que não havia sido legitimado, consequentemente. Então, essa afronta, de certa forma, Manuel de Carvalho e Paz de Andrade, não passou despercebida. Eles argumentam que receberam uma convocação em 5 e 8 de abril, no dia 13, ambos são convidados, juntamente com o outro desembargador, o Francisco Afonso Ferreira, a se retirar da província numa fragata chamada Niterói e foram encaminhados para a Bahia. Eles escrevem que a situação, especialmente o Duque Estrada, nomeado chanceler, escreve que a situação que ele passou foi a mais vilipendiosa que já viveu em toda a sua vida, justamente de estar sendo retirado à força de uma província. Mas havia um certo sentimento de que já havia sido expressado em outros momentos. Eles, inclusive, são acusados de professarem doutrinas anticonstitucionais, liberais, estarem envolvidos em crimes. Como eu vi também em outros documentos, algumas outras pessoas que foram questionadas e retiradas da província pela junta do Manuel de Carvalho Paz de Andrade foram também acusadas de estar em envolvimentos em crimes, inclusive de assassinatos, como o juiz de fora do Recife, Tomás Xavier Garcia de Almeida. Mas nenhum documento foi apresentado que comprove isso. O que dá a entender é mais uma retórica para poder retirar esses homens, que eram aliados ao projeto imperial de Pernambuco. Então, eles são retirados da província, escrevem dizendo que estão saindo com a roupa do corpo, que não tem dinheiro para nada, solicitam uma ajuda do imperador ou justamente uma posição para saber o que fariam daqui para frente. Então, essa posição, ela de certa forma demonstra o temor que esses desembargadores exerciam perante o projeto carvalhista, já que eles tinham sim uma possibilidade de influência política, visto a importância que a magistratura tinha naquele contexto. Então, quando a junta se reúne novamente para discutir o projeto de Constituição, como aponta Evaldo Cabral de Mello, em 6 de junho de 1824, e é nesse momento que o Frei Caneca aponta seu posicionamento, chamando a Constituição outorgada pelo imperador de antiliberal, anticonstitucional, questionando a existência do poder moderador, nesse mesmo momento, poucos dias depois, novamente os desembargadores da Relação de Pernambuco escrevem reafirmando o apoio ao projeto, reafirmando o apoio à figura do imperador, à família imperial, mas em outro documento solicitam ao imperador que de forma nenhuma deixe que o juramento que eles expressaram se tornasse público. Porque se o juramento se tornasse público, eles poderiam ser atacados e haveria um perigo à integridade física e ao próprio funcionamento da instituição. Então, nesse último juramento, que estavam presentes todos os desembargadores em Pernambuco, mas todo o quadro administrativo da relação, que compunha também seus escrivãos, médico, porteiro, guarda-amor, eles expressam a posição justamente porque esses homens também receberam seus cargos dados ou arrendados em anuência ao desejo do príncipe. Então, isso mostra, mais uma vez, esse quadro que se estabelecia em Pernambuco. Só que isso não passou despercebido pela opinião pública, especialmente o medo do juramento. O desembargador Pina Leitão argumenta, em momento anterior, que não havia sido convidado para a sessão de 6 de junho, que o tribunal não havia sido convidado para a sessão de 6 de junho para discutir o projeto constitucional. Frei Caneca discorda. Argumenta que sim, eles foram convidados. Mas antes mesmo do Frei Caneca, um indivíduo que se intitula Tiririca,
escreve para o Frei Caneca dizendo o seguinte, vou só ler um trecho. Nas leis platônicas, era um crime a neutralidade. E segundo o modo de pensar, o meu modo de pensar, era bem justa essa lei. Porque eu assento que quem não é por mim é contra mim. Ora, não me dirá por que razão os ministros da relação não foram ao conselho que convocou esta Câmara, no caso a Câmara do Recife, a respeito de se admitir ou não o projeto de Constituição que nos quer dar o imperador? Na crise presente, é muito necessário sabermos de que naipe são esses meus senhores. Senhor Tifes, se referindo a Frei Caneca, veja, como um piloto experimentado que tanto me gaba o vídeo, veja que com arte se rege e conduz o porto seguro e mão da República. Cautela com essa gente. Portanto, ponha o seu óculo de observação e mira nesses malandrinhos. Diga o que entender e faça as suas reflexões sobre o procedimento desses taumaturgos que entre nós nos impunham a vara ástria. O malandrinhos é muito interessante porque a magistratura, especialmente a magistratura superior, exercia uma autoridade muito significativa e um respeito muito grande. Ser um magistrado na estrutura do Império Português e, nesse momento, o Império do Brasil, não era uma progressão na carreira, era uma mercê, era um algo dado pelo rei e pelo imperador. E isso só se conquistava com merecimento. Esses magistrados que chegaram até aqui tinham uma trajetória ascendente para exercer o cargo num tribunal superior. Então isso se estabelecia com um respeito importante. E chamá-los de malandrinhos justamente era para subverter isso. Frei Caneca, obviamente, não deixou isso passar despercebido. Então, ele escreve criticando o fato dessa relação não aparecer, dizendo, olha, nós temos em Pernambuco um tribunal que come, dorme, bebe, vive da nossa fazenda real, mas não atua perante a nossa província. O Frei Caneca vai usar sua leitura do federalismo para dizer que, se os desembargadores estavam em Pernambuco, servindo e vivendo das finanças da província, eles deveriam servir ao projeto autonomista que estava em questão. Então, se beneficiariam disso, deveriam demonstrar interesse pelo povo e pela segurança do que se estava em questão. Ressalta a preocupação desses membros dessa sociedade, destacando a desigualdade que existia, e afirma que esses desembargadores deveriam assumir as responsabilidades de liderar a população e a justiça, e não se esconder e não participar da decisão. Ele compara com outros exemplos, já que ele também era muito versado na história e no contexto político das outras províncias, e diz, olha, teve Clemente no Rio de Janeiro, teve fulano no Ceará, esses eram magistrados e atuaram favoráveis aos seus projetos provinciais. E aqui os desembargadores não estão participando. E ele dá um aviso, dizendo que uma nova reunião será formada e que eles deveriam comparecer, e que não adiantaria argumentar que estavam doentes. Porque seriam convidados e deveriam apresentar as necessidades locais. É nesse contexto que irrompe a Confederação do Equador com o manifesto de 2 de julho do Manuel de Carvalho Paz de Andrade, e a relação se exime de toda a participação política, obviamente também de todo o contexto militar que envolve os conflitos, mas quando as forças lideradas pelo Lima e Silva tomam Pernambuco, a relação ela é recompensada com o quê? Com a nomeação de um aliado dos realistas, ou seja, do grupo favorável a Dom Pedro. Como diz muito bem Marcos, Pedro sabia quem eram seus aliados em Pernambuco. E ele subverte uma regra, de certa forma, para eleger, para colocar um aliado na relação, e indica o desembargador Luiz Francisco de Paula Cavalcante Albuquerque, que, diferente dos outros, era um recém-formado. Chegou de Coimbra em 1821, assumiu um cargo como juiz de fora numa vila pequena e depois é nomeado desembargador da relação de Pernambuco, porque ele era irmão dos Cavalcante de Albuquerque, que ajudaram no projeto de consolidação do projeto imperial em Pernambuco. Obrigado pela atenção de vocês. Obrigado, Jeffrey, por nos conduzir aí entre tantos nomes, né, e tantas histórias nessa dimensão política
da magistratura nesse momento de mudança, né, nesse momento de ruptura em Pernambuco. Nós vamos agora imediatamente, né, passar para a comunicação da professora Mariana. Eu gostaria, entretanto, antes de registrar o agradecimento, né, à Escola do Legislativo por seu apoio, né, na realização dessa ação, e convidar todo mundo para escutar também o podcast Sagas Pernambucanas, né, realizado pelo setor de comunicação aqui da Assembleia Legislativa. Clarissa Falbo está aqui até ainda agorinha, né, que é uma das narradoras e das elaboradoras desse podcast. É bem interessante o material. Ah, está lá atrás ela. Ela e André, né, realizaram aí um trabalho muito bom com esse meio, né, de comunicação que chega bastante próximo, sobretudo dos mais jovens. Professora Mariana, com a palavra. Bom dia a todas as pessoas presentes. Antes de começar, eu gostaria de agradecer imensamente o convite para estar presente aqui hoje, apresentando algumas informações das pesquisas que eu venho desenvolvendo ao longo dos últimos anos. E aí agradeço, principalmente na pessoa, né, do Ayrton Paes, que teve todo o cuidado, a delicadeza, a gentileza de nos conduzir na organização desse evento, né? Também agradeço aqui ao professor Jorge Cabral, né, por também ter intermediado o convite, a organização da mesa, e a gentileza de atender o meu pedido de me deixar por último, né? Eu sei que eu acabo sendo privilegiada, beneficiada de estar falando aqui depois do professor Flávio, do professor Jeffrey, e agradeço também aos meus colegas pela gentileza de ter me deixado nessa posição. E eu pedi isso não foi em benefício próprio apenas, não, né? Eu queria apresentar para vocês algumas informações, muito obrigada, mais específicas em relação às populações indígenas, em especial aqui em Pernambuco, em Alagoas. E o título da minha conferência, da minha fala, é exatamente uma pergunta, né? Cidadania indígena, ausência na Constituição de 1824... ao ler o texto da Constituição em si, todos vamos perceber a ausência do termo ou de questões específicas voltadas para os povos indígenas, né? Daí eu ter solicitado falar por último, porque com certeza os meus colegas conseguiriam fazer uma abordagem, uma análise muito mais ampla para eu poder aprofundar, verticalizar em um aspecto mais específico, né? Então, dentro da historiografia, nós viemos discutindo já há alguns anos se os indígenas poderiam exercer a cidadania de fato ao longo do século XIX, em função da sua ausência no texto constitucional, no primeiro texto constitucional, né? E aí, seguindo um pouquinho a deixa do professor Jorge no início, eu acho que é muito relevante a gente também comparar com questões contemporâneas, né? Então, eu vou pedir licença para fazer um anacronismo controlado, né? Tentar não cair no pecado do historiador e da historiadora de, né, fazer um anacronismo, mas eu acho que é interessante fazer algumas comparações em relação à Constituição de 1988, aqui nos rege atualmente, que é conhecida como a Constituição Cidadã, e que é pauta, que é tema de debates bastante acalorados nos últimos anos em relação aos direitos indígenas, né? Com destaque para os direitos sobre as terras coletivas. Ontem mesmo foi iniciada a Câmara de Conciliação, dentro do Supremo Tribunal Federal, para analisar a lei do marco temporal, né, já homologada, já em vigor, e que os indígenas, né, de todo o Brasil vêm fazendo uma denúncia fortíssima, além de sofrer sanções e violências que são, da forma como eles colocam, né, sendo que essa violência que está sendo legalizada, né, em função dessa lei. Então, na Constituição de 88, né, existe um capítulo específico sobre os índios, que é o capítulo 8, que constam dois artigos, né, os artigos 231 e o artigo 232, que normalmente são os artigos que nós acionamos quando vamos tratar dos direitos indígenas, né?
e eles tratam do reconhecimento da organização social, dos costumes, línguas, crenças e tradições, além dos direitos originários sobre as terras que tradicionalmente ocupam, competindo à União demarcá-las em até 5 anos. Né? Então, o Estado brasileiro já está incorrendo num descumprimento constitucional há algum tempo. Também define que o aproveitamento de recursos hídricos, pesquisa e lavra de riquezas minerais em terras indígenas apenas podem ser efetivadas após ouvidas as comunidades afetadas, ficando assegurada a participação dos resultados da lavra. Então, a Constituição garante o que a gente intitula hoje como a consulta prévia e informada, garantida também por leis internacionais da qual o Estado brasileiro é signatário. E esses artigos também reconhecem que os indígenas e suas comunidades são partes legítimas para ingressar em juízo em defesa de seus próprios direitos, intervindo o Ministério Público em todos os atos. Né? Então, quando a gente está falando de Constituição, nós estamos tratando da própria formação do Estado brasileiro contemporaneamente, e esses artigos eles tratam dos direitos específicos dos povos indígenas, e é uma Constituição que é marcada por suspender, por extinguir a instituição da tutela. Né? Então, vejam que a tutela é uma instituição criada no século XVI, dentro do marco da missionação jesuítica, e apenas é extinta oficialmente em 1988. Né? É uma instituição bastante longeva. Além disso, né, a Constituição de 88 ela vai tratar de outros temas, como a garantia de uma educação diferenciada, a garantia de uso das línguas maternas dos povos indígenas, ou seja, garantir, né, a diversidade, a manutenção e a preservação da diversidade cultural dos povos indígenas. E aí a gente vai para a Constituição de 1824, que sequer tem um artigo específico para os povos indígenas. Né? E isso já gerou, como eu já falei, né, bastante debate dentro da historiografia sobre a justificativa de que os indígenas não seriam cidadãos, né, não poderiam ser considerados cidadãos ao longo do século XIX. Obviamente, nós estamos tratando de contextos muito diferentes, mas que servem, né, como eu falei, para colocar algumas perguntas, algumas questões que nos ajudam a voltar para o passado, a repensar o passado e a própria definição do Estado Nacional Brasileiro, tanto na contemporaneidade quanto no século XIX, né? Já que o nosso contemporâneo é herdeiro dessa formação aí no 800. Né? Então, o que eu acredito que há em comum, né, apesar dos contextos bastante diferenciados, a gente está falando, né, da retomada da redemocratização no país em 88 e em 24, né, como meus colegas bem apontaram, em uma série de continuidades, né, do antigo regime, um debate bastante intenso aqui em Pernambuco, eu acredito que quando nós falamos de povos indígenas, nós podemos tratar de questões comuns, principalmente quando nós tratamos dos próprios indígenas, né, ou seja, como é que foram criados, por eles e elas mesmos, caminhos institucionais e também não oficiais para sua participação política. Né? Então, uma das questões centrais, né, nos textos constitucionais, além da definição do próprio Estado, é a definição dos critérios de exercício da cidadania. Né? Então, quem é que vai poder votar, quem é que vai poder ser eleito? E, obviamente, eu vou discutir ao longo da minha fala. Eu defendo que os indígenas eram cidadãos mesmo no século XIX. Né? Mas que, além deles poderem exercer essa cidadania oficial, também foram sendo construídos caminhos não oficiais de participação política. Ou seja, a presença na arena pública ela se dá de maneira mais ampla do que aquelas formas já bastante utilizadas, né, por elites intelectuais, políticos da época, como construção de opinião pública em jornais, né, nos próprios âmbitos políticos institucionais. Então, eles foram, os indígenas, do meu ponto de vista, eles construíram esses espaços não formais ou informais. Né?
E assim a gente consegue percebê-los, né, na formação do Estado brasileiro, não fora, mas dentro da formação desse Estado. Então, voltando para o contexto de elaboração da Constituição de 1824, nós vamos ter povos indígenas em situações diferentes, né? Então, os indígenas que já haviam sido aldeados ao longo do período colonial, principalmente as da área de colonização antiga, como é o caso de Pernambuco, o que não significava necessariamente uma imobilidade, né? Então, os indígenas que estavam nos aldeamentos de Escada, de Barreiros, de Jacuípe, de Simbres, eles não ficavam necessariamente presos dentro daquele território, né? A gente tem indícios, informações registradas nas fontes de que eles circulavam, eles tinham uma mobilidade. Havia também os indígenas que estavam para além das fronteiras do Império, né? Os meus colegas falaram aqui, principalmente o professor Flávio, da construção de uma unidade política. A gente também pode falar de unidade territorial, que vai sendo construída através de guerras, de tratados, e também da forma como esse Estado vai trabalhar, vai operar sobre essas populações indígenas que estão nas fronteiras, né? Lembrando que São Paulo, por exemplo, era uma grande fronteira onde havia indígenas dos mais variados grupos naqueles sertões, né? Então, mas mesmo esses indígenas para além das fronteiras, havia uma diferenciação, né? Então, havia aqueles indígenas que não estavam totalmente sob o jugo colonial ou imperial, posteriormente, mas que operavam conexões, relações econômicas, relações políticas com a sociedade colonial e depois com a sociedade imperial, como, por exemplo, os falantes de Guarani, no que é hoje o Mato Grosso do Sul, nos sertões do Piauí, nos sertões do Rio Grande do Norte e do Rio Grande do Norte até a Bahia, né? Ou seja, são indígenas que desde o século XVII tinham, né, seus antepassados, chegam ao século XIX, com intensos contatos com a sociedade colonial, né? Como também a gente tem um outro tipo de grupos de povos que estavam além das fronteiras, que eram aqueles que usufruíam efetivamente de uma autonomia, ou seja, que não mantinham esses contatos. Então, o que eu gostaria de tratar são exatamente os indígenas aldeados, ou seja, aqueles que já estavam inseridos na sociedade colonial e passam a atualizar seus conceitos, suas ideias, né, o seu próprio posicionamento com a independência do Brasil, né? Então, esses indígenas, por exemplo, né, o aldeamento de Barreiros, ele foi constituído em 1590, né, o aldeamento que vai dar ensejo à formação do atual município. 1590. O aldeamento de Escada, ele vai ser constituído no mesmo período, né? Aldeamento que também vai dar ensejo ao município que existe hoje. E esses aldeamentos, eles chegam no século XIX bastante pungentes, com a população significativa e também bastante ricos, né? Então, são indígenas que tinham um histórico de relacionamento com a sociedade colonial, portanto, operavam, né, dentro dessas estruturas, né, em que algumas delas foram trabalhadas aqui pelos meus colegas, né? Ao mesmo tempo, nessa primeira metade do século XIX, vai haver uma continuidade bastante importante, que é a da legislação colonial do século XVIII. O Diretório dos Índios, que inicialmente foi instituído para o Estado do Grão-Pará e Maranhão, em 1757, em 1758 foi ampliado para o Estado do Brasil, e nesse mesmo ano, em 1758, foi adaptado para a Capitania de Pernambuco e as capitanias vizinhas, não falo mais anexas, né? As capitanias vizinhas. Então, as capitanias vizinhas a Pernambuco. Então, Pernambuco, em função da sua importância política, né, vai ter uma adaptação dessa legislação específica constituída no contexto do reformismo pombalino, né? No estado do Grão-Pará e Maranhão, o Diretório Pombalino foi extinto em 1798, mas o mesmo não acontece para o estado do Brasil. Então, a legislação pombalina, a legislação de antigo regime, ela tem uma continuidade. Isso é uma coisa que nós estamos em debate entre os historiadores e historiadoras que trabalhamos com a história indígena, mas aqui em Pernambuco a gente consegue perceber essa legislação operando até a década de 1830, né? E o que é que essa legislação dispunha?
Um ponto principal é a instituição da figura do diretor de índios, né? Ou seja, aquele funcionário real que teria a obrigação, a função de administrar os bens dos indígenas, assim como a força de trabalho dos indígenas. Então, essa era uma função que era retirada do missionário, o missionário passaria a atuar no âmbito espiritual apenas, e o diretor passaria a atuar no âmbito secular, né, na administração da mão de obra e dos bens indígenas, né. Ao mesmo tempo, essa legislação ela incentiva que se priorize a ascensão dos indígenas como oficiais das câmaras das vilas, né. Então, aonde havia vilas próximas aos aldeamentos ou criada dentro dos aldeamentos, os indígenas deveriam ascender ao lugar de oficiais. Então, eles deveriam ter uma participação política intensa local. É uma legislação que, ao mesmo tempo, reforça a instituição da tutela, porque entende que os indígenas não teriam capacidade de autogoverno, né? Esse é um conceito, essa é uma percepção jesuítica do século XVI, que é reforçada no contexto ilustrado das reformas de Pombal, e, ao mesmo tempo, tenta garantir uma participação política ali dentro dos meandros das câmaras das vilas. Tá? Eu não vou me alongar, né, nesse debate sobre a legislação pombalina, mas eu entendo que ela é essencial para a gente compreender os limites e as potencialidades da atuação política indígena. Então, quando se avança para o início do século XIX, esses indígenas que estavam profundamente envolvidos na vida política das câmaras das vilas, eles tinham já uma vivência de participação no público, né? Não eram indígenas como aqueles que estavam para além da fronteira. Eles eram indígenas que estavam completamente inseridos na vida local. Então, dentro do debate parlamentar que vai ser instituído naquele período, se começa a discutir se os indígenas seriam cidadãos ou não. E aí se tem uma diferenciação entre os indígenas que já estariam civilizados, entre aspas, né, essa é a categoria da época, e aqueles indígenas que seriam considerados selvagens ou bárbaros, ou seja, aqueles que eu identifiquei como além das fronteiras. Nesse sentido, foram enviados 3 projetos à Assembleia Constituinte, tratando especificamente dos povos indígenas. E nós destacamos com frequência o projeto do José Bonifácio, que estava bastante preocupado com a temática indígena, que era intitulado Apontamentos para a Civilização dos Índios Bravos do Brasil. Nesse documento, ele prevê que deveriam ser utilizados métodos brandos e de convencimento para atrair aqueles indígenas que estavam para além das fronteiras, né? E aproveitar o trabalho dos indígenas que já estavam aldeados, né, que já estavam inseridos na sociedade nacional. Então, ele vai retomar, né, vai propor a retomada do modelo jesuítico, deixando um pouco de lado o modelo pombalino, né? Essa é a proposta do José Bonifácio. Existiram outras propostas que previam um enfrentamento aberto aos indígenas, né? Ou seja, a submissão através da violência, né? Não foi exatamente um projeto, mas era assim, era isso o que defendia, por exemplo, o historiador Francisco Adolfo de Van Hagen. Então, era um debate bastante intenso, não só na Constituinte, como no âmbito intelectual e político do período. Então, vejam, a questão indígena ela era central, ela era importante e ela estava sendo debatida nesse momento, né? E aí, a partir desse debate, se tem algumas interpretações de que, como eu já falei, os indígenas não seriam cidadãos, né? Porque eles não seriam cidadãos, porque eles não teriam a capacidade de autogoverno, de acordo com a concepção da instituição da tutela, nem seriam totalmente brasileiros, né? E aí uma parte da historiografia incorporou essa ideia. Só que, quando a gente faz um cruzamento entre a história política e a história social, essa ideia de que eles não seriam cidadãos, ela se rompe, né? Principalmente se a gente pensar na experiência ou nas experiências dos indígenas que estavam vivendo nos aldeamentos há séculos, né?
Então, eles cumpriam alguns dos critérios para exercer a cidadania, como é o caso de terem nascido no território nacional e de serem livres, né? Afinal de contas, a escravização indígena havia sido proibida diversas vezes ao longo dos séculos 17 e 18, né? E o Império vai reforçar a liberdade dos indígenas. Então, eles eram livres e eram nacionais, né? A questão, por exemplo, poderia se dar no âmbito da comprovação de renda, né? Mas a gente sabe também que a questão de renda ela não era necessariamente um impeditivo para o exercício da cidadania, né? Para o voto. Na verdade, a gente precisa de mais pesquisas para entender se os indígenas estavam, de fato, votando ou não. No entanto, né, eu tenho algumas experiências, né, tanto de pesquisas minhas quanto de colegas, que apontam para essa participação política mais intensa, né? Eu acho muito interessante o conceito operado pela professora Vânia Moreira, que é o de identidade multidimensional ou de cidadão multidimensional. Ou seja, esses indígenas eles poderiam acionar os direitos sobre terras coletivas, portanto, direito de antigo regime, constituído de antigo regime, o que não seria necessariamente um anacronismo, né, já que o imperador havia acionado para si um direito de antigo regime com quarto poder, ao mesmo tempo em que, dependendo das circunstâncias, eles também poderiam acionar a prerrogativa de cidadão, né? Então, na prática, ser cidadão não os eximiria de ter os direitos coletivos, né? E ser indígena não retiraria a sua possibilidade de ser cidadãos. Então, por exemplo, né, a própria professora Vânia Moreira demonstra que no Espírito Santo, na década de 1830, vários indígenas escreveram um abaixo-assinado para denunciar a situação paupérrima em que viviam e se identificavam como cidadãos brasileiros, 1830. Né? Então, como cidadãos brasileiros, eles demandavam melhores condições de vida. Aqui em Pernambuco, né, existe um caso fantástico para se estudar essa situação, que é o caso da liderança indígena Agostinho Panacho Arco Verde Camarão, sobre o qual eu comentei semana passada no nosso encontro da Associação de História, né? Entre as décadas de 1830 e 1840, Agostinho Panacho ele exerceu os cargos de capitão-mor dos índios, juiz de paz do aldeamento, diretor dos índios e vice-prefeito de Barreiros. Ele era uma liderança indígena do aldeamento de Barreiros, né, aquele que eu falei no início. E ele era descendente de duas das famílias indígenas mais importantes de Pernambuco, né, as famílias Arco Verde e Camarão, cujas lideranças remontam ao século XVII. Então, da minha perspectiva, Agostinho estava atualizando a liderança dos seus antepassados e se inserindo nessas novas malhas, funções, cargos, disponibilizados pelo novo aparato imperial. E, apesar de não haver um documento em que Agostinho se intitulasse como cidadão, ele cumpria todos os critérios para ser um cidadão, chegando, inclusive, a ser alçado o cargo de vice-prefeito. Ele também, né, ia tentar a ousadia, eu não consegui comprovar, porque eu não encontrei a documentação, de formar um corpo da Guarda Nacional. Né? E aí a gente sabe que, para exercer o cargo de oficial da Guarda Nacional, era necessário ser cidadão. Né? E aí, para finalizar, eu gostaria de lembrar, né, de dois casos, que é o caso que aconteceu em 1861, no aldeamento do Ipanema, que ficava vizinho ao lugar de Águas Belas, que dá ensejo à criação do município de Águas Belas atual, em que os indígenas participaram de uma fraude eleitoral. Né? Eles, em função das disputas locais, eles ajudaram a quebrar a urna e instituíram uma nova situação na localidade. Né? E essa situação, inclusive, foi usada como justificativa para a aprovação da extinção do aldeamento deles em 1875. Então, a participação política dos indígenas poderia levar necessariamente, né, ou possivelmente, na verdade, a extinção das suas terras coletivas. E, por último, eu gostaria de trazer o exemplo, que, obviamente, eu não vou conseguir desenvolver aqui, mas que a gente pode tratar mais nos debates, que é a participação de diferentes povos indígenas dos aldeamentos de Simbres, Escada, Barreiros, Ipanema, Jacuípe e Atalaia
nas revoltas que aconteceram em Pernambuco e Alagoas na primeira metade do século XIX. Né? Então, por ocasião dos 200 anos da Confederação do Equador, a gente está tendo aí uma série de debates sobre isso, mas eu queria deixar registrado que esses indígenas eles participaram dessas quatro revoltas que aconteceram aqui na região na primeira metade do século XIX, não apenas compondo as tropas, não apenas como soldados, mas se posicionando politicamente, né? Ou seja, fazendo as suas interpretações sobre as circunstâncias políticas e escolhendo um lado ou outro das disputas. Então, eu finalizo afirmando que, como atualmente a gente não pode tratar o Estado brasileiro sem os indígenas, no século XIX a gente tem que ter o mesmo olhar. Então, não dá mais para tratar da formação do Estado brasileiro, da Constituição, né, de 24, sem tratar dos indígenas também. Obrigada. Obrigado, professora Mariana, por nos trazer aí essas dimensões, né, da nossa história, da participação indígena na formação, né, do cenário político brasileiro, dimensões ainda pouco conhecidas, mas que são muito relevantes para a gente compreender, né, o que vem depois e o que chega até a atualidade. Bom, nós temos ainda alguns poucos minutos, vamos abrir para uma sessão de três participações, né, e eu peço extrema objetividade, tá, quem for propor questões aos palestrantes, para que a gente possa concluir, né, dentro do horário previsto, não sem antes realizar uma última homenagem aqui antes do final desta sessão. Então, está aberta a sessão de debates. Eu tenho várias curiosidades aqui, mas eu prefiro que vocês se manifestem. Mas se tiverem com receio de abrir o salão, eu também posso abrir. Maurício. Bom dia a todos. Eu parabenizo todos os palestrantes, desde a professora Margarida até a professora final. Excelentes palestras. E eu queria fazer aqui um comentário, um breve comentário, certo? Já que estamos a falar sobre Confederação do Equador, Frei Caneca, Constituição Imperial. E ontem à noite, eu, revendo a Constituição, anotei aqui um dispositivo que eu acho que é desconhecido por muitos, mas, diante de um Brasil de tantas desigualdades e tanto afrontamento aos direitos humanos, eu acho que vale a pena, nesse momento aqui, já que estamos na Casa do Povo, né, e relembrar. Vale a pena relembrar, nesse momento aqui, a situação de penúria e sofrimento dos nossos presídios. Digo isso, faço logo a menção de que nunca estive preso, nunca cumpri pena, certo? Mas digo isso porque essa triste realidade, né, que existe até hoje, né, quem milita aí na advocacia, quem trabalha com direitos humanos, sabe que a condição, o ambiente prisional é... que salvam rosas exceções, é degradante. Ele já era previsto na Constituição de 1824, já era combatido em 1824 pela Constituição Imperial, no seu artigo 129, inciso 19. Assim reza na Constituição: as cadeias serão seguras, limpas e bem arejadas, havendo diversas casas para a separação dos réus, conforme suas circunstâncias e natureza dos seus crimes. Isso em 1824. É evidente que Caneca combateu a Constituição, né? Mas esse dispositivo, né, do que eu já procurei ler, eu, os revolucionários, não estou aqui a defender a posição, a carta outorgada, mas é preciso que a gente veja. Porque, olha, 1824 para 1988, 2024, essa situação não melhorou.
volvidos 200 anos, certo? A condição prisional é muito ruim. Caneca enfrentou 4 anos de prisão em Salvador, e a condição prisional também era péssima. Então, eu faço esse registro aqui, né, desse dispositivo da Constituição, que já foi um alerta, àquela época, né, do sistema prisional, e que, envolvidos 2 séculos, não melhorou. Era apenas isso, e que essa é uma questão que nós não podemos concordar. Né? Lutemos por melhorias. Obrigado. Então, espere o microfone. Diga seu nome. Olá, bom dia a todos. Meu nome é Michele. E eu faço parte de um grupo de estudo que é sobre constitucionalismo plurinacional. E nesse constitucionalismo plurinacional, ele fala sobre a eurocentrização da nossa Constituição. E com a fala da professora sobre a ausência dos indígenas, do olhar indígena, a gente, nesse grupo, a gente estuda muito sobre como nossa Constituição, como nós podemos, de fato, tirar esse olhar eurocêntrico que foi feito a nossa Constituição e trazer o olhar como o indígena, como a nossa referência, que seriam as nossas origens. Eu achei muito interessante a fala da professora, porque é algo que eu estou estudando e é algo que, de fato, a gente encontra uma lacuna muito grande com relação aos direitos dos indígenas na Constituição e com relação a direitos humanos mesmo, que deles foram excluídos ao longo dessa história das nossas Constituições. É isso. Obrigado, Michele. Temos ainda... Temos ainda espaço para mais uma colocação. Daniel. Bom dia a todos. Primeiramente, um prazer ver todas as palestras, as comunicações. E eu vi muito que permeou o tema da questão da concepção da construção cidadã. Né? E isso me fez lembrar muito um artigo do professor Marcos Carvalho, que aqui está, que é sobre o artilheiro Francisco. Que ele começa a gradativamente alçar, digamos assim, uma condição cidadã ao participar da Confederação do Equador. E ele estava na condição de escravidão. E aí eu gostaria de escutar um pouco, assim, da mesa, acerca dessa gradativa emancipação que vai acontecendo através desses movimentos que vão acontecendo, em específico também da Confederação do Equador, que é o que está sendo bastante abordado aqui. Obrigado. Obrigado, Daniel. Então, eu devolvo, né, a palavra aos comunicantes pela ordem das comunicações. Professor Flávio. Ah, é o volante. Obrigado. Bom, seguinte... Interessante que as cadeias, eu não trabalho com elas, mas nos meus estudos sempre aparecem, interessantíssimo, principalmente que eu trabalhei muito com o município de Bonito, que é também um antigo, e há registros interessantíssimos sobre as cadeias, horrorosas, no caso. Muitas vezes eram alugadas, eram de pau a pico, de taipas, os presos fugiam, não tinha segurança nenhuma, às vezes colocavam eles em verdadeiras madeiras, amarrados com correntes. Tem uns códigos interessantes no arquivo público, que é o JD, que é Juiz de Direito, e o PJ, que é Promotor de Justiça. As declarações desses homens são fantásticas para quem estuda a questão de prisões, né? Tem relatos interessantíssimos, e a gente vê que era um horror,
não é? Era um horror. E continua. E quantas questões da escravidão, etc., tanto em 17 quanto em 24, haviam projetos, haviam pensamentos, não é, sobre a questão da extinção. Mas o grande problema é que esse liberalismo ele tinha limites, né? Quando se fala na questão de propriedade, de envolvimento, de perder alguma coisa, todo mundo pula de cerca, não quer mais, abandona. Isso aconteceu em 17, 24, quer dizer, e ficam sempre postergando. Não vai ser agora, vai ser mais tarde. Sempre essa questão. Marcos tem textos fantásticos sobre isso, né? Que eu acho que mais tarde, ele não sei se estará falando sobre essas questões, mas é aquilo, né? Então, há um limite muito grande. Minha propriedade é aqui. Estou aqui, sou liberal, defendo a bandeira do liberalismo, mas, quando fala nas questões de privar-me de alguma coisa, eu vou dizer, não dá certo isso. Então, já pulo de cerca, não quero nem saber. Então, a maioria das questões sempre foram essas, tanto em 17 como em 24. Sou Jeffrey. Bom, primeiramente, agradecer as contribuições de vocês. Em relação às cadeias, tem um elemento interessante, que é o seguinte. A cadeia do Recife, naquele contexto, era de responsabilidade da Câmara do Recife. Quando o Tribunal da Relação assume, ela passa a ser da Relação. E isso gera um conflito forte, porque o ouvidor-geral do crime vai dizer quem tem que administrar a cadeia a partir desse momento, 1822, é o Tribunal, mas a Câmara queria continuar. E o chanceler Lucas Antônio Monteiro de Barros vai precisar reafirmar, dizendo, olha, agora a cadeia é da Relação. O processo de administração da cadeia do Recife no primeiro reinado é realmente muito complicado. Havia falta de mantimentos, os presos morriam de fome, surtos de doenças começavam dentro da cadeia, mas tinha uma questão que aparece muito na documentação, que é o seguinte, o receio de misturar presos. Presos comuns, que eram aqueles homens presos por crimes de furto, roubo, entre outros, e haviam os presos políticos, que haviam sido presos justamente por atos de insurreição. E eles ficavam juntos, e esses presos políticos, segundo os desembargadores, estavam incitando os presos comuns a atos de rebelião. Então havia uma preocupação que foi expressada mais de uma vez em separar, mas não havia espaço, não havia um outro prédio para colocar. Inclusive o teto caía, por diversas vezes a documentação mostra o teto caindo, falta de água, início de epidemia se começavam dentro das cadeias. Então, realmente, sempre foi um processo muito complicado dentro desse contexto. Em relação à fala da Michelle, eu achei muito interessante, porque isso complementa também com a fala do Daniel, né? Eu não trabalho muito com esses grupos sociais, como os escravizados, os indígenas, e, na verdade, eu estou preocupado em entender aquilo, como diz o Antônio Manuel Espanha, o poder tem rostos. Então, quais são as táticas, estratégias desses grupos que detêm o poder, como eles se utilizam para manutenção dentro da estrutura de poder, no caso, os desembargadores, os magistrados, os ouvidores, esse grupo político é o que eu estou mais, que eu trabalho frequentemente. Mas, em termos dessa questão, a gente avançou bastante, eu poderia dizer, como historiador, que a principal contribuição, isso na minha visão, que os estudos do bicentenário da independência ofereceram foi, por exemplo, a dimensão dos estudos dos indígenas. O trabalho que a Mariana e outros historiadores brasileiros, como a Vânia, que ela citou, João Peixoto, desenvolveram em relação a trazer os indígenas para o debate de formação do Estado brasileiro e emergência nesses trabalhos com espaço de publicação foi muito interessante. Então, a gente precisa, claro, muito a ser dito, muito a avançar, também na perspectiva em relação aos escravizados, porque as fontes elas não são, em sua maioria, escritas por esses indivíduos, sobre a dinâmica de participação desses indivíduos. Então, a gente tem estudos sobre essa compreensão de entendimento de participação nesses eventos de revoltas, mas a gente ainda precisa avançar bastante. Mas foram eventos em que esses grupos eles encontraram alguns espaços de participação política, de debate, de ascensão, de buscar uma forma de inserção dentro da cidadania, a revelia mesmo dos projetos políticos daqueles que detinham poder. Obrigado. Obrigada, Michelle, pela questão.
Vou fazer um comentário em cima do seu comentário, né? O constitucionalismo plurinacional é um conceito bastante recente relacionado aos países andinos, né? Que eu acho que é um debate muito importante. Na minha fala, eu não consegui marcar, porque eu queria acelerar para trazer os exemplos para vocês, mas existe esse debate sobre se a Constituição de 24 reconhecia a cidadania aos indígenas ou não. De fato, no texto da lei, não existe referência aos indígenas, né? Mas existe uma leitura, uma interpretação, da qual eu compactuo, de que esses indígenas que já estavam inseridos, como os daqui de Pernambuco, eles poderiam sim exercer, né, o direito da cidadania, mas eles também passavam por limitações estruturais, que era a tutela prevista na legislação colonial, na legislação pombalina, que continuava em vigor. E entre a legislação pombalina de 1758 e a legislação imperial exclusiva voltada para os indígenas, que é de 1845, então a primeira metade do século XIX se passa toda sem uma lei geral sobre os indígenas. Vai haver outras leis que vão regular a forma como eles deveriam ser administrados e também os seus bens. Então, até 32 deveriam ser os ouvidores de comarca, né? Até 33 os juízes de órfãos, justamente porque eles eram tutelados. E, a partir de 1834, deveriam ser as assembleias provinciais. Tanto que a Assembleia de Pernambuco, já no início, vai propor a extinção dos aldeamentos de Pernambuco. Já na década de 30 já havia esse projeto, né? Então, vejam, também havia a ideia de que se havia legislado e se havia debatido pouco sobre os indígenas no contexto da formação do Império Brasileiro. O que a gente vê hoje é exatamente o contrário. Se debateu muito, se legislou bastante e se teve uma culminância com a Lei de 1845, que renovou a tutela, né? Então, aquela figura do diretor de índios, ela permanece em 45, e se a gente estender um pouquinho mais a leitura, é a mesma função que vai aparecer no século XX, com o Serviço de Proteção aos Índios, que depois vai dar base para a formação da FUNAI, né? Que hoje tem um quadro completamente diferente, mas até pouco tempo atrás previa essa função de um funcionário público regendo a vida dos indígenas, né? Então, a gente sempre trabalha com esse tensionamento entre a tutela e os caminhos que eles mesmos vão construindo para ter a participação política, né? E aí, a Constituição de 88, ela é um marco, né? De maneira geral, obviamente, mas para os povos indígenas, porque eles entendem que é o resultado da luta deles, né, principalmente unificada na década de 70, no movimento nacional, né? Então, eles tiveram participação efetiva na Constituinte, e os dois artigos que eu citei, o 231 e o 232, além dos outros que aparecem, são vistos como resultado dessa Constituição. Então, dentro do movimento indígena, com todo o debate interno que tem, uma questão é hegemônica, né? A Constituição, ela é um instrumento fundamental de garantir a manutenção dos direitos, ainda que não preveja a formação de um Estado plurinacional, né? Então, ela, de fato, garante tudo isso. E aí, só sobre o comentário do Daniel, só queria lembrar, né, o estudo já clássico do professor Marcos Carvalho sobre a formação do Quilombo do Catucá em 1817, né, a partir de 1817, com as pessoas que fugiram da escravidão e foram armadas para participar de 17, formaram um dos maiores quilombos mais conhecidos aqui, né? É isso. Obrigada. Obrigado, professora Mariana. Queria agradecer, né, as três excelentes comunicações. Como disse antes, elas nos esclarecem a respeito de dimensões ainda pouco estudadas, pouco divulgadas, mas que são muito necessárias. E, para concluir essa primeira parte dos nossos trabalhos, eu queria, né, chamar o superintendente Ayrton Paes, que vai fazer aqui o fechamento dessa sessão, e também já convidar todo mundo, né, para estar de volta às 14 horas. Nós vamos iniciar com a segunda mesa redonda, né, e, em seguida, a palestra do professor Marcos Carvalho. Ayrton. Neste momento, atenção, neste momento do seminário, vamos
convidando o doutor professor Jorge Cabral de Souza, juntamente com o superintendente do Patrimônio Histórico Legislativo, doutor José Ayrton Paes, para fazer a entrega de placa e certificado em agradecimento pela participação dos senhores e a senhora palestrante. Agradeço a minha opção, ele está aguardando logo mais. Tem duas aqui. São duas. Não, uma só. É um de cada, né? Não, uma aqui mesmo, é só para aguardar. Ah, é só para... Agradeço e daqui a...